tudo bom? Eu sou a Mikannn, Mika com 3 N's no final, e hoje eu tô aqui com o Michel Arouca. Pra quem não sabe, toda quarta-feira agora é dia de Watchmen. Ai, que alegria. Muito feliz com essa série. A gente vai falar sobre os episódios. No meu canal tem a nossa impressão do episódio, o que a gente achou, e a gente explica também alguns detalhes importantes. E no canal do Michel é pra gente especular. Então, teorias, easter eggs... Olha, o que temos de teorias essa semana, vocês não perdem por esperar. Tem bastante coisa. Então, os vídeos saem ao mesmo tempo, teoricamente. Então, você terminou de ver esse, aqui na descrição tem o link pro do Michel, e aí você já pode ver em seguida. Ou se você estiver lá no do Michel, você vem depois ver esse. E é isso. Ah, e tem spoilers nesse vídeo, tá? Muito bem lembrado. Tá, então a gente teve agora o segundo episódio da primeira temporada de Watchmen, chamado Martial Feats of Comanche Horsemanship, que é um nome grande, os nomes estão todos grandes nos episódios, né? O primeiro também foi grande, né? O segundo também foi. Mas esse nome é referência do nome da pintura que aparece no episódio. Você lembra que tem aquela pinturinha lá dos cavalos, dos índios, aí tem um baita zoom, aí troca já pra outra parte. É, pro senhorzinho cavalgando. Senhorzinho cavalgando. Senhorzinho Ozymandias cavalgando. Exatamente. Mas uma coisa muito legal sobre essa pintura é que ela mostra uma técnica dos indígenas Comanches, que era uma das primeiras nações ali dos Estados Unidos. Eles tinham essa técnica muito da hora, que enquanto eles estavam combatendo, eles conseguiam virar no próprio cavalo e eles andavam de lado no cavalo pra se proteger de pessoas que atirassem neles. Ou seja, eles usavam o cavalo como escudo. Exatamente. E aí eles prendiam a perna de um jeito que eles conseguiam voltar rapidamente e atirar, e aí depois voltar pra cobertura. Então, se você achou os Dothraki surfando em Game of Thrones um absurdo, olha esses caras que conseguem virar em volta do cavalo. Os caras sinistros, muito bom. E aí tem até especulações sobre o que isso pode querer dizer em relação à série, né? Mas eu acho que é meio que uma coisa assim, da galera se esconder pra atacar. Tem muita coisa de se ocultar em Watchmen. É, dá pra fazer uma metáfora, né? Uma forma de como as pessoas se usam de escudo de algumas coisas importantes, está vindo de um lado, você rebate, não sei que isso leva talvez pra propaganda alemã lá do comecinho do episódio. Isso, aquele texto que a gente já tinha visto, né, o panfletinho, que atrás tá escrito Watch over this boy, ou seja, tome conta desse garoto. Na parte de trás tem um texto grande falando para os colored soldiers, ou seja, usando o termo aqui que não é o correto hoje em dia, mas que é os soldados de cor. Ou seja, nos Estados Unidos esse termo era usado pra pessoas negras. E era um panfleto diretamente voltado pra soldados negros dos Estados Unidos na Primeira Guerra Mundial. Aí até mostrado o alemão ditando esse panfleto e tudo mais. E sabe o que é louco, Michel? O que é louco, Miriam? Esse panfleto existiu na vida real. Era real. Esse panfleto que é mostrado na série, ele pega o texto de um e o design do outro. Ele mistura duas coisas. Mas o texto é basicamente o mesmo. E falando, cara, vocês estão aí defendendo os Estados Unidos, o que é que os Estados Unidos fazem por vocês negros, né? Exatamente. É uma forma de recrutamento. E quem pega esse panfleto, o personagem que pega ali, o soldado da Primeira Guerra Mundial, é o pai do Will, que é aquele menininho lá do primeiro episódio, que ele foge na carroça, que é o senhorzinho da cadeira de rodas no presente. Isso, exatamente. Então, se você tava confuso, é basicamente isso que acontece no passado. O pai do Will sobrevive à Primeira Guerra Mundial. A gente ainda não sabe se ele foi pro lado dos alemães ou não. A gente sabe que ele sobreviveu à Primeira Guerra e que lá no dia do Massacre de Tulsa, em 1921, ele deixa o filho dele com esse papelzinho, né? Por algum motivo, ele guardou aquele panfletinho todos esses anos. Será que ele era um espião alemão ali nas terras sul-americanas? E sabe o que é doido? Quem é filho de alemão é o Ozymandias, né? Exatamente. Ele é filho de imigrantes alemães. Não quer dizer que tenha a ver, mas quem sabe esses personagens não se relacionam em algum momento na nossa série, né? Temos algumas coincidências aí. Mas já que a gente tá falando do Will, ele foi preso pela Angela no final do episódio passado. Esse episódio agora, ele revive um pouco essa cena, só que da perspectiva dele, né? Ele esperando ela chegar e tal. E ela leva ele pra ser interrogado, e não é boba nem nada, deixa a xicrinha pra ele beber água, e aí pega o material genético dele. É muito espertinho. Né? Ela deu muito de CSI. Isso é uma técnica. Se você assiste CSI, você sabe. Já fizeram muito isso na série. Mas, cara, eu acho que ele deixou de propósito que ela pegasse. É, eu fiquei pensando nisso também. Ele me parece ser um cara muito sábio. Ele tem alguma coisa com esse homem. Tem alguma coisa que ele consegue soltar da algema. Ele vai, volta, fica ali cozinhando o ovo. Ele tem o poder de pegar o ovo na água fervente e não se machucar. Isso é um super poder. Eu não consigo fazer isso. Nossa, alguma coisa eu não tinha me tocado disso. Ele mete a mão na panela do ovinho, cara. E se os remédios que ele toma não forem pra memória? e forem pra outra coisa. Olha aí. Alguma resistência, alguma coisa. Porque realmente não faz sentido um senhorzinho que está numa cadeira de rodas conseguir se soltar das algemas e ir até o outro lado sozinho, num lugar que é trancado. Como que ele saiu? Como que ele arrombou aquela porta e voltou? Como ele enforcou o homem no primeiro episódio. Exatamente, tem essa questão ainda. Ele insiste. Quem é você? Eu sou o cara que enforquei o seu chefe de polícia. Ele repete umas 3 vezes, né? Não, ele não nega isso. E ao mesmo tempo, ele também, quando a Angela pergunta mais uma vez, quem é você? Ele, quem é você? Uhum. Ou seja, ele chega a falar nesse episódio, descubra de onde você veio, quem você é, seus pais nunca falaram sobre mim. Por quê? Assim, ele fala isso depois que ela descobre, né? Mas, basicamente, ela vai lá no Centro de Reparação Histórica, né? Que é um museu dos massacres, basicamente. Principalmente do massacre que a gente comentou no vídeo passado, de 1921 em Tulsa. E lá existe uma maneira de você colocar o seu DNA pra ver se você tem direito a receber compensações. Exatamente. Eles têm lá um incentivo monetário para os sobreviventes e para os descendentes diretos, os sobreviventes lá do ataque de 1921. Que são as tais das Redfordations. Isso. Redfordations. E, cara, tem uma galera que protesta ali na frente desse museu, né? É, você vê que tem uma galera lá com sinais de placa, tem um dizendo lá, vocês já receberam pedido de desculpa e agora querem esmola, né? Como é que eles chamam? Handouts. Handouts, sabe? Então... Realmente a gente pode traçar muitos paralelos com algumas ideias dos dias de hoje, né? Total. Porque é isso, as pessoas não entendem muito a ideia de compensação histórica, né? E no caso das Redfordations, são compensações monetárias ainda por cima. Então, muita gente na série usa o termo Redfordations, pra ser um termo pejorativo, que é basicamente, você está mamando nas tetas do governo. É pra ofender. Uhum. Tanto que quando a Angela vai, tem o cara lá na varanda dela, ele fala, coloca esse dinheiro das Redfordations pra trabalhar, não sei o quê. E a gente viu no primeiro episódio que quem usa esse termo, normalmente usa com uma conotação racista. Exatamente. Porque é basicamente dizer que é um sinônimo de pessoa negra mamando nas tetas do governo. Sim. E a gente descobre que o Will é o avô da Angela. Exatamente. Ela colocou lá o DNA e descobriu que... E agora? O que eu faço? Amiga? Por que você veio aqui? O que você quer? Aí explodiu ainda mais a cabeça dela. Ela tava confusa, mas ela desconfiava. Tanto que quando a gravação pergunta, você sabe o nome de algum parente desse senhorzinho? Ela fala o próprio nome dela. É. Aí ela fala, essa pessoa é neta do Will. É, porque o DNA dela já devia estar no banco de dados. Se ela realmente recebe as Redfordations, o nome dela tava lá. Exatamente. Mas, gente, que loucura. Puta vida. Outra revelação muito importante nesse episódio é quando o Will instiga a Angela a investigar um pouquinho sobre o xerife que morreu no primeiro episódio enforcado, né? É. Ele fala, ele morreu porque ele tinha esqueleto no armário. Aí ela pensa, será que ele está dizendo isso de forma literal? Vou olhar o armário do chefe de polícia. E ela chega lá no velório, não é uma festa, é um velório. Ela finge que passa mal, pega o óculos lá de visão raio-x, que lembra muito a tecnologia do Coruja, inclusive, e acha o vestuário lá do KKK. Cara, e assim, tinha um fundo falso no guarda-roupa, não tava tão assim. Mas a Angela suspeita um pouco disso, né? Porque, cara, você falou do armário, eu fui lá e tinha realmente um negócio no armário dele, você plantou isso lá? O chefe de polícia era do KKK ou estão armando pra ele? É confuso, né? Porque pode ser uma coisa da gente realmente, vamos desconstruir esse cara que a gente pensou que era da hora, e aí ele pode ser um baita cuzão, não sei o quê. Ou realmente pode ser algo do tipo, estão querendo acabar com esse cara e por isso plantaram lá e sabiam que a primeira coisa que ia fazer a Angela odiá-lo era isso. É a história do KKK. É difícil a gente saber se eles vão fazer mais reviravoltas, porque isso já é uma reviravolta por si só. Total. Mas a própria Angela sugeriu a possibilidade de ser falso. Tem que se pensar. É, mas assim, a princípio apareceu. Tava lá. E como a gente viu no Massacre de Tulsa, pessoas com vestimentas KKK estavam lá. Exato. Abre pra teorias que a gente vai falar mais no vídeo do Michel. Será que aquela foto que tem lá no quarto do Judge, que já tinha aparecido no episódio passado e apareceu nesse agora de novo? Será que é ele e o pai era da KKK? Não temos como saber ainda 100%. Mas uma coisa mais chocante ainda é aquele OVNI que carrega o Will embora. Com um baita de um imã gigante. É bem absurdo, né? É muito louco aquilo. Eu fiquei imaginando se não era uma outra versão da arte, a nave do Coruja, mas eu vi umas hélices ali também, eu fiquei meio confuso do formato. E a gente não viu quem tava pilotando também, né? E agora, isso é interessante porque o senhorzinho, ele fala, né? Se você me prendesse, não se preocupe porque eu me resgatar. E ele foi resgatado no final das contas. É, foi mesmo. Porque foi o momento em que ela decidiu prendê-lo, né? Ela falou, você tá preso. Então, sei lá como as pessoas conseguiram perceber que ele tava numa situação que ele tava sendo preso. Devia estar usando alguma escuta, talvez. É, talvez, mas ela buscou ele, né? Ela apalpou pra ver se ele tinha alguma arma, alguma coisa. Bem pouquinho. É. Podia estar na cadeira de rodas. É, se seu amigo tem uma uma tecnologia para te carregar com um imã gigante, talvez ele tenha uma tecnologia de escuta muito boa. Mas aí acho que a gente chega na parte paralela do episódio, que ainda não se encontrou com a história principal e talvez se encontre só mais pra frente. Que é a mais intrigante, por sinal. Que é o nosso Lorde da Mansão. Lorde da Mansão. É o Ozymandias, gente. Assim, é o Ozymandias. Tem um negócio, né? Ninguém se referiu a ele como Ozymandias, como Adrian Veidt, mas não tem como não ser. Foi anunciado muito antes da série começar que o Jeremy Irons foi contratado pra interpretar o Ozymandias na série. Ah, mas você me mostrou um anúncio oficial do elenco, e aí tinha lá a lista de personagens, e aí todos os personagens têm o nome, mas o Jeremy Irons, o personagem é, como é que é? Aquele que você acha que é. Que é meio que assim, você acha que é o Ozymandias? Então deve ser. Ou então não, talvez eles estejam confundindo a gente também. Seria um balão bem estranho da HBO, mas pode ser. Mas eu acho muito provável que seja o Ozymandias. A gente vai no vídeo do Michel falar algumas teorias sobre o Ozymandias mesmo. Mas assim, uma coisa que foi divulgada esses tempos pela HBO foi um PDF, tem um site de Watchmen que tem muito material extra, então tem várias pistas e tudo mais, e um PDF fala exatamente sobre o Adrian Veidt, o Ozymandias. E ele fala algumas informações que a gente pode relacionar diretamente a esse personagem que aparece paralelamente aí na série. Por exemplo, que o Ozymandias, um pouco mais velho, ele desenvolveu e licenciou para outras empresas uma tecnologia de clonagem de pets. Olha só que coincidência! E agora nesse episódio, a gente não podia falar isso no episódio anterior, né? Sim. Mas agora a gente pode falar pra vocês que ele tava clonando os criados dele. Então ele cria várias cópias do homem, várias cópias da mulher, e aparentemente ele faz com que eles repitam seus papéis na peça de teatro. Exatamente. Ali. Em nenhum momento foi dito que é clone, mas a gente pode chegar a essa conclusão devido a esse material oficial da HBO, e também porque eu acho que não combinaria se fosse robô, se fosse alienígena. Eu acho que clone tem muito mais a ver com tecnologia, que combina com todo o espectro de atividades do Adrian Veidt. Sim, e também o cara, o Mr. Phillips, né, que é um dos clones, ele é queimado horrivelmente ali na série, então não condiziria muito com ser um robô, só aqueles robôs orgânicos muito e tal. Mas então eu acho que é bem mais possível ser um clone humano mesmo, ou sei lá, geneticamente modificado, mas enfim. A segunda coisa que indica que ele é o Ozymandias é que no texto liberado pela HBO é dito que o Ozymandias tinha como grande inspiração o Antigo Egito e Alexandre o Grande, conquistador e tudo mais. Qual o nome do cavalinho dele mesmo, amiga? Exatamente, o nome do cavalo dele é Bucéfalo, que é o nome do cavalo do Alexandre o Grande. Tem muita seta apontando para ele realmente ser o Ozymandias, né? Então eu acho que talvez essa revelação dele ser o Ozymandias seja mais uma coisa que quem tá acompanhando a série já se ligou, quem tá olhando material extra, e talvez pra quem não tá muito ligado vai ser uma revelação assim, então era esse cara e tudo mais, eles não quiseram dizer com todas as letras que era ele. Sim. Mas, de qualquer maneira, é muito interessante essa peça de teatro dele ali. No mínimo interessante, pra não dizer bizarro, né? Que é a recriação da origem do Dr. Manhattan. Você notou que dentro da casinha lá, da caixinha, quando o cara entra pra ser queimado, tem o número 15? Eu fiquei pensando, será que é 15ª vez que eles estão queimando um clone ali, gente? Cara, eu acho possível, porque eu acho que é isso, ele tá tentando recriar da maneira perfeita essa cena. E ele exige lágrimas, tem que chorar. Cadê as lágrimas? Ele controla a trilha sonora no tambor, né? Na percussão, é muito louco, cara. Então, assim, realmente muito estranho tudo isso, mas eu acho que esse episódio de Watchmen foi superior ao primeiro. Eu concordo, eu gosto mais desse do que o primeiro, isso porque eu amei o primeiro. E eu acho que rever foi melhor ainda. A gente tinha visto numa cabine os 2 primeiros episódios, então agora vocês estão em pé de igualdade com a gente. Yes! A gente só viu até aqui. Eu só queria apontar uma questão interessante. Tem um diálogo do Will ali com a personagem da Regina King, que ela tá perguntando, e ele fala, você não está preparada ainda pra saber a verdade, então eu vou te entregar aos poucos. E eu acho que esse diálogo é um paralelo de como a trama da série vai funcionar para nós, telespectadores. Total. A gente tá cheio de perguntas, cheio de teoria, e aos poucos, ao longo dos 9 episódios, a gente vai recebendo as respostas. Vai ser um grande quebra-cabeça, assim, que aí no final a gente vai pedir pra Carol Moreira organizar tudo em ordem cronológica. Muito obrigado, Carol! Por favor, Carol, faça o resumo de Watchmen no final. Então agora vai lá no canal do Michel pra ver as nossas teorias, e a gente se vê na próxima quarta-feira. Um beijo, até a próxima. Um beijo, até semana que vem.